galerinha, bom dia! Hoje é segunda-feira, dia de trabalhar em casa, fazer faxina, só que não! Gente, hoje é folga do meu marido, como eu já falei aqui, na segunda-feira, e é o dia que a gente tem pra passear, e hoje a gente vai passear em família. Vai eu, minha mãe, meu marido e minha filha. A gente não sabe ainda pra onde a gente vai, bem, vamos andar por aí, né? Eu acho que a gente vai no shopping, termina indo no shopping, porque é a única atração que tem por aqui. Então acho que a gente vai fazer isso mesmo, dar uma voltinha lá, andar, levar a Eloá pra brincar. E eu vou gravar um vlog pra vocês. E separei essas duas opções de roupa pra mim, uma blusa e uma saia. Ou um vestido. Vou ver qual dos dois fica melhor. Meu esposo vai com essa camisa azul, que eu passei e depois joguei aqui na cama, né? Coisa de doido, né? Passa a roupa e depois joga. E a roupinha que minha filha vai, eu escolhi esse vestidinho aqui, fofinho, com essa calcinha e uma melissa. Pronto, eu acho que tá bom. Vitória, vamos tomar banho? Quem vai tomar banho? Fala, eu! Eu! Vamos tomar banho? Vamos gravar você tomando banho? Fala assim, gente, vou passear! Fala assim, oi galerinha! Tô tomando banho! Na bacia! Eu adoro a bacia! Fala! Bacia! Gosto muito da bacia. Da bacia. Não gosto da banheira, não. Tomar banho? Tomando banho? Mostra como é que você toma banho assim, ó. Assim, ó. Ó, gente, olha pra cá, olha pra cá. Ó, o terçol tá murchando, tá pequenininho. Tava grandão. Tá acabando, graças a Deus. Acabando. Tá acabando, né, Eloá? Pronto, aqui já tá tomada banho, assistindo o desenho. Tá arrumada, já arrumei o cabelo dela, coloquei o sapato, a calcinha. Só coloco o vestido por último, porque é criança, né? Aí aqui, gente, a bolsa que eu vou levar com as coisas dela. Não sei o que vocês que têm filhos, o que, é que vocês levam. Assim, a gente só vai caroçar mesmo, não vai fazer compras no shopping, não. A gente vai passear. Mas é o dia todo, porque o shopping é em outra cidade, né? Então, assim, não dá pra você ir passar uma hora e voltar. Geralmente é o dia, né, que a gente vai passar. Então, ó, o que eu levo? Vou mostrar aqui pra vocês. Um lenço umedecido. Três fraldas, né? Porque, né, gente? Pode acontecer alguns imprevistos, mas acho que eu vou usar uma ou duas. É, uma troca de roupa, eu tô levando uma calcinha, uma calça que é parecida com jeans, mas ela não é jeans. Uma blusinha de manga comprida, porque se a gente voltar tiver de noite, né, pode esfriar, não sei, o tempo do jeito que fica doido também. Isso aqui é só se eu precisar realmente trocar ela. Se eu tiver com vontade de trocar ou se acontecer algum acidente que sujar a roupa. Mas se tiver só de noite e eu não for trocar a roupa dela, eu só coloco essa meia aqui, ó. Eu tô levando essa meia calça grossinha, bem quentinha. Porque aí, como ela vai com aquele vestidinho, eu só coloco a meia calça. Que aí já fica quentinho. E o casaco, né? Claro. Aí aqui a pomada, que já tá acabando. A gente tem que comprar outra. Uma touquinha. Essa touquinha fui eu que fiz, gente. Eu fazia crochê. Fazia porque agora eu não tô mais fazendo, porque eu tô com problema na mão. Aí aqui, uma touca. Guarda-chuva, né? Porque a gente não sabe se vai chover ou não. E um casaquinho, um moletom mesmo. Quentinho, fofinho. Ela gosta muito desse casaquinho. Normal. Então, é só isso. Mas olha só, gente. A altura ficou a bolsa. Tentar fechar isso aqui, né?
Consegui fazer um jeito da bolsa fechar, porém me lembrei que tem a mamadeira para levar. Sair com um bebê é um problema, né? Porque leva a casa inteira e você termina indo esquecendo. Então tem que levar a mamadeira e a mistura para fazer a mamadeira. Na realidade eu nem sei se ela vai tomar a mamadeira mesmo, mas eu tenho que levar, né? Aí aqui, fiz a mistura de mamadeira. Aqui dá para uma mamadeira. Porque ela também come outras coisas. Eu também acho... Qualquer coisa eu dou de mamar pra ela. Não tem problema não. E pronto. Vamos tentar fechar aqui a bolsa da neném. Tchau, tchau, tchau. Gente. Missão difícil. Enfim, consegui. Prontinho. Gente, eu tava aqui provando as roupas que eu vou pra saber, pra escolher... Olha isso, gente. Olha isso. O que, é que a menina fez com o batom novo, novo. Deixa eu tentar abrir aqui pra vocês verem. Aí. Novo, gente. Que eu nem usei. Olha só. Peraí. Tô gravando sozinha. Olha isso, gente. Ela acabou já a ponta do batom. Não sei se vocês estão dando pra ver direito. Olha só o que, que ela fez. Eloá, olha pra cá, Eloá. Você estraga batom da mamãe? Cadê sua mão? Me dá aqui. Deixa eu ver sua mão. Mostra aqui. Mostra aqui sua mão. Chega. Prova do crime. A mão toda rosa. Olha só. Toda rosa. Não sei se dá pra ver. Você estava acabando com o batom novo, novo da mamãe. Que a mamãe separou aqui pra usar e pra levar. Não sei nem se tá dando pra me ver. Eu vim aqui finalizar meu cabelo. Lavei também. Porque, né? Também tenho o direito de tomar um banhozinho. Enquanto isso, a gente pode conversar, né, gente? E aí, como é que vocês estão? Vocês estão gostando dos vídeos? Comentem, gente. Eu sei que tem algumas pessoas que assistem. É claro que esse canal aqui não é um canal, né? O canal gigante, não é grande. Ele é muito pequenininho, criei o canal, completou um mês que eu criei esse canal. E assim, eu sei que tem pouquinhos inscritos, tem 33 inscritos. Porém, esses 33 eu sei que assistem os vídeos, então é com vocês mesmo que eu tô falando. Vocês estão gostando dos vídeos que eu tô postando? Eu gosto bastante de postar vídeo de receita e de cabelo, de... É isso que eu quero postar mais, sabe? Vídeo de cabelo, de receita, de bate-papo, de meditação, mas vlog eu gosto, mas assim, não é uma coisa que eu sei fazer, sabe? Eu não sei muito gravar vlog. Hoje eu tô indo no shopping, andar, caroçar lá. E eu não sei se eu vou ter coragem de gravar não, gente. Eu vou fazer o possível, mas assim, nunca fiz isso. A sensação é que tá todo mundo olhando pra mim. Não me dou bem com as câmeras, acho que vai sair tudo torto. Mas não custa tentar, né? Não custa tentar. Quem sabe... Fica um vlog legal. Vai ser a minha primeira vez que eu vou filmar fora de casa. Porque sempre eu gravei aqui. Já, eu só tenho dois vlogs no canal. Então, assim, né? Já viu, né? Não sou aquela experiente, não. Ai, minha filha tá ali, gente, assistindo. Mas ela tá quietinha. Pera aí que eu vou olhar o que ela tá fazendo. Ela tá com batom de novo, não acredito não. A gente coloquei no lugar alto, que eu achei que ela não ia alcançar. E ela alcançou, ela subiu na cadeira.
tá nessa fase, ela nada fica longe do alcance dela, sabe? Tem que colocar em cima do guarda-roupa as coisas agora, as maquiagens, essas coisas assim, que ela pega tudo, gente, tudo ela quer comer, pra comer, chupando ali o batom, pode isso? Ai, meu pai, mas é normal, né? Graças a Deus que ela tá saudável, né? Mas... Pronto, galerinha, estamos prontinhas, escolhi o vestido mesmo, achei que ficou melhor. E, ó, tá ali, ó, toda arrumadinha, estamos já as duas prontas, tá assistindo o DVD ali. A gente tá esperando o pai dela, que foi ali comprar uma bota pra ele trabalhar amanhã, porque a bota do trabalho dele tava toda acabada. Aí ele lembrou que tinha que comprar, né, lá no shopping não vende daquele que é, ele foi ali comprar. E a gente tá aqui pronto, esperando ele chegar pra gente poder ir. Já são 11h15, vocês acreditam? E a gente vai lá pra casa da minha mãe almoçar lá, e de lá a gente vai pro shopping passear.